Nossa, aqui nós estamos dentro da cratera do meteoro. Olha como é que é isso aqui. Muito seco, só pedra. Eles pintaram de branco aonde é o buraquinho Like do maybe the camera can see through the telescope. meteoro. Olha lá. Maybe the camera can see through the telescope. É meio difícil conseguir fazer isso. Não tem como eu focar. No, the Tá aqui camera o can see through the telescope. nosso querido Jansen. A gente estava lá em cima no vídeo passado que ele tombou naquela escada ali. E aqui é direto de Flagstaff. Try to show the picture. Você é tão teimoso. Ok. Para você ver, só assim para a gente ver o poder da natureza, the power of nature, and nature is God, and he threw the meteor here.